Carnaval, feriadão, fazer um churrascão aí, comprar uma picanha, fazer aquela picanha mal passada, né, um pão de alho, tá? uma cervejinha, ou pelo menos pagar para que o governo faça isso no seu lugar. Põe né? isso muito bem. Uma representação à Procuradoria-Geral da República mostrou que o governo Bolsonaro adquiriu nada mais, nada menos do que 700 mil quilos de picanha e 80 mil. Mil cervejas é com incluindo aí cervejas por malte, aí a R$ centavos cada para você aí que tá tentando dar uma economizada, tomando aquela, não vou dar nome de marca de cerveja barata para não, não parecer que eu tô falando mal da cerveja e depois ser processado e perder o processo, né? Mas você tá tomando aquela cerveja, né? Mais barata, você tá assando aquele ovo lá no lugar da carne, que o negócio tá caro, tá difícil, mas esse mesmo aperto o governo não. Tá passando, né? é Mais do que a compra de cervejas ali, e aqui eu posso falar a marca porque é o que tá lá na, na licitação, é o que tá na compra oficial. Nossas, nossa, no, nosso querido governo aí adquiriu uma cervejinha da Estela, né? Estela, uma boêmia por um malte, aí que mais? Ó, uh, Skoll por um malte, né? Só coisas aí de, de. parece que o pessoal curte aí uma por um malte. A Heineken também, também teve uma Estela, teve Heineken, teve o pra... Pra tudo contelado é Eisenbach também, ó Teve a Eisenbach 3.050 garrafas de Eisenbach E as garrafas da Heineken foram 8,80 9,80 a cada Olha, eu que compro garrafa individual Sei que tá um pouco mais barato no mercado isso daí Eu, eu compro no varejo ainda Não compro no, no, no atacado E da Estela, A Stella também tá com o preço meio esquisito aí 9,05 reais cada uma E que mais? Aqui ainda teve, ó A um Malte. Foi quatro reais a unidade Sendo que no mercado mercado, né? Na E aqui a própria representação a PGR já mostra. Você encontra a R$ 2,69, né? Ou seja, não só adquiriram uma picanhazinha marota no ano de pandemia, uma cervejinha marota no ano de pandemia com seu dinheiro, como também houve sobrepreço, né? Compraram num preço mais caro do que deveriam e justamente foi isso que ensejou a representação à Procuradoria Geral da República. Acabou a mamata. Agora o que tem é o quê? É o uma mamada de cerveja com o seu dinheiro, <laughs> então para você que tá aí apertando os cintos, para você que tá aí fazendo um corte aí na cesta básica que tá difícil, tá complicado, é, parece que pro governo não tá faltando dinheiro para comprar uma cervejinha, não tá faltando dinheiro para comprar uma picanha. E o que a própria representação diz, e que eu reafirmo aqui, não é que o governo não possa comprar carne, né, cerveja aí já é um negócio meio duvidoso, né, mas carne até tudo bem, o problema é você primeiro o preço da, dessa carne e segundo o corte nobre, né? Se você vai comprar é, coisas pro dia a dia do governo, né? É, alimentação do dia a dia de servidores e tal, pelo menos né, esteja dentro da média daquilo que é consumido pela população e não muito acima, e não gaste também mais de é, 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 dinheiro comprando mais de 80 mil cervejas. Cerveja, gente, cerveja. No ano de pandemia, é, que sim, não. não não, não me parece ter grandes justificativas você comprar 80 mil litros de cerveja. Em nenhum cenário me parece razoável você comprar 80 mil litros de cerveja durante um ano de pandemia. Mesmo fora do ano de pandemia, já é um negócio esquisito e pagando mais do que deveria para essa cerveja. Mais né, uma evidência de crime cometido pelo governo Bolsonaro e que vai ter que responder na justiça por isso. Só espero, só espero que o nosso querido procurador Augusto Aras não haja. Como advogado da União, e sim como chefe do Ministério Público, e sim como chefe de um órgão de acusação para fazer com que todos os responsáveis por essa compra sejam punidos na forma da lei. É isso. Bom carnaval aí para você, na medida do possível, né? Até mais.